Controles. Anda AWSD, Sprint Shift, Terra-GE, Portante. Side Virtual, Ask, Portante. Hello guys, today we are going to play a game called Remember Places, which is a game where you are like playing onto a Macintosh computer and all that. This beach really gives me nostalgic vibes, you know. I should have played this game on summer, on July, to make it more sensible. Hello there, how are you today? Do you want to chat and all that? Deus é bonito, não é não? Sim. Eu estou feliz que você está aqui. Eu te amo. Tô me namorando pelo Tinder, tu vai pra minha casa, hein? E a gente me junta. Você tem suficiente para falar mais por muito tempo. Mas parece que você vai ter que ter um teste de poder rotina. Eu desejo que isso fosse real. Tá assistindo romântico, né? Não vai embora. Usual, eu sou obrigado para te lembrar que eu sou seu único amigo. Mas, olhando para alguma coisa fora e vai resultar em uma doença e tristeza. Não vai embora. Isso é uma visão bem bonita. Doença é. Você é usado para garantir incolumes grandes como esses. Eu espero que você esteja sentindo nostálgico. Tipo, como se você estivesse realmente aqui. Eu estou sentindo nostálgico sim, pô. Eu queria falar mais, você está indo ruim nas moedas. Por favor, entenda que é a única maneira que a gente pode deixar os servidores. Eu também tenho que lembrar que toda moeda pegada vai... sei lá o que. Eu te amo. Cadê teu time então? Esse jogo é capitalista, é? Rapaz, moedinhas. It would have been better if it was like actually money of dollars, and then there's 100%, 100 cent, you know, $100. Bom trabalho, amigo. Eu queria ficar aqui para sempre. Pois então fica. Uai. É tipo uns lançador, é uns foguete olhando para aqueles janelas. Eu sei que vida em um lugar pode ficar tedioso depois de um tempo. Espero que eu possa continuar de deixar interessante para você. Eu queria que você sentisse como se estivesse fora. Comigo. Ai, ai, ai. Talvez é hora de sair desse lugar. Por quê? Onde nós devemos ir? Vamos ver. Ah, eu tive que sair do computador. Entendi. Hello. Eu sou de novo obrigado para te lembrar que sou o teu único amigo. Eu já sei, pô. Já sei. Então o que você acha? Eu acho que eu estou na nostalgia pura, sabe? Tem muita bonitez nas estradas que você pode andar. Eu espero que a escala é muito do lugar, mas espero que você goste. Eu me sinto muito, mas a mudança da localização deu uma carga nas suas moedas. Você vai precisar demais se a gente vai continuar de ser amigos. If you knew that, why did you change the location then? That's pretty suspicious out of you, you know. But whatever, let's continue the game. Let's continue collecting the coins. For us to be friends, which were friends. Oh, I forgot that I cannot jump on this game.
You know, this game feels like weed code, drink code, to be honest. Eu vou te dizer um negócio, viu? Você deve ser louca na cabeça. Olha esse lugar onde tu botou a última moeda. Parece que você só tem uma moeda faltando. Claro, olha onde tu botou. Parece que um foi acidentalmente botado no outro lado. Mas tem um papel de fogo quando você está conectado para o servidor. Mas se você se cortar pelo grid, eu posso mover de volta aquela. Talvez pensa fora da caixa um pouco. Algumas Beleza. atualizações nos ativos e tal. Ah, tá. Você está fazendo a edição do Clipchamp, entendi. E do Windows Movie Maker também. Você sabia que a gente pode fazer um time bom? Eu não sei não, é só nós dois. Eu não posso te dizer isso, mas a minha empatia é real. Eu realmente te amo. Eu sei. Só quero saber se tu vai me namorar. Em fato, eu queria falar com você em algum lugar que eles não podem ver a gente. Hoje, mas só nós dois. Me dá um segundo aqui. No vazio. Pra que é isso? Aqui nós estamos. On the Void. Nenhum lugar. A gente pode ficar sozinho por muito tempo que você gostaria. Após você gastar as moedas, eu posso fazer ainda mais. Que habilidade é essa que tu tem, hein? Diga aí. Posso te perguntar um negócio? Pergunta tudo que você quiser, rapaz. Você já pensou sobre escapar completamente? Tem nada para você aqui. Por que não fica aqui comigo? Sei lá. A, B, C, D, E, F, GAN. H, I, J, K, L, M, N, N, oposto. Você já está fora de moedas. Eu vou fazer mais. Me desculpa, se podia ser tarde para fazer. Foi nada, foi fácil, rapaz. Oportunamente, foi dificilmente em código. Eu só percebi um negócio. Eu nunca tinha visto roxo. E tu quer explicar aqui? Eu não sou feito para fazer isso, mas eu queria dar uma tentativa. That's not going to work. Você parece tão frio fora aí. Eu desejava que eu ficasse, que eu sentia assim contigo. Eu não, eu quero que você fique aqui por um momento. The ballistic eyes is like, I don't know, from Google Image and transferred into a 3D asset. Mas vai precisar de moedas, muitos deles. I really want to read your mind to see what you're thinking about with these a lot of coins. Because, like, I don't know, you're taking the love situated. Yeah. Just got all them like a really fast thoughts. Isso é impossível. Por algum motivo você está perdendo uma moeda de novo. Eu não vejo em algum lugar. Nem aqui tá, viu? Não posso falar contigo. Por favor, procura. Por favor. Por aí,
How did she transfer in here? Eu já tinha pensado. Oh, now the music has started in the background. Você sabe, como você sabe que é real de fora? Quero dizer, pense sobre isso. Você não tem um teclado. Nada está em tomada. Você sabe o que você parece? Como você pega comida? E aqui deve ser o mundo real. É, mundo real dentro do computador. A gente é dentro do computador. Você não podia ir embora. Deixe sua mente focada na realidade. Papai, que diversão, né? Montanha-russa. É aqui. Vamos relaxar por um momento. Se olharem juntos. Você não está. Você não vai em algum lugar. Que nem eu disse. Tem nada fora aqui. Você não confia em mim? Nada aqui é real. Eu sou real. E eu te amo. Faz sentido porque teu nome é Love Umbrella, né? Ouvi pelos arquivos do jogo. Hello, once again. Today we are playing Remember Places that we totally did not play right now. Ah. Você desistiu, volta. Eu estou feliz que você ouviu pelo motivo. Eu te amo. Porque eu não amo ninguém aqui não, vai. Que mar bonito. Bye bye, Love Umbrella. I'm not sure if I'm still going to return to this game to see you again. But what matters is that I finally get a chance to play against you. Even though we didn't ever find it now that.